Yandecarujo, Cheirunqueiro. No ar, mais um programa entre todos. Sou Caraí Popuguá, indígena do povo Guarani Buiá de São Paulo. Hoje vamos assistir dois curtas que falam daqueles personagens com que cruzamos quase todos os dias, mas ignoramos, como se fossem invisíveis. E é com esse olhar que três jovens diretores baianos apresentam a jornada do nosso herói anônimo, o Menino Invisível. Eu não
Em Brasília, os amigos Isaías e Robson contam suas histórias. Tratam do alcoolismo, comentam sobre a programação da televisão, futebol, filme americano. Tudo isso em uma grande sala de estar. Após o filme, vamos conversar com o diretor Pedro Cardoso. Então a vida é essa. A nossa vida é essa e a gente só quer o que é bom para todos. Cruzamento, Neymar pelo meio, sobra do Brasil, rasgou de qualquer maneira por ali o Sanches. Felipe Luiz arriscou, bateu pro gol, pegou mal na bola. A bola veio pingando no chão, no centro do gol, tranquila a defesa do Ospina. São os primeiros movimentos neste jogo que, repito, pode confirmar a classificação brasileira com 6 pontos. E aí, por que eu afirmo apenas que com 6 pontos garantiria uma vaga? O Brasil já está perdendo para a Colômbia. Já está perdendo de 1-0. Porque o Peru pode vencer amanhã e ir a 3 pontos. A Venezuela pode ganhar do Brasil e ir a 6 pontos. O Peru pode vencer da Colômbia e também a 6 pontos. Mas aqui para nós está bom demais. Porque aqui não é fico, ninguém perturba nós. Né, Zé? Não perturba. É direto para ali no fundo, Neymar, assim. E também tem a casa também, eu não quero também. Vai me roubar? Na rua ninguém me rouba. Pega meus negócios, eu não ponho onde eu quero. Uma coisa, a Colômbia está fazendo muito mais dos erros, não vai, você? Vamos lá, porque a Colômbia é bem-vindo de novo. Ao gol. Vixe! E olha essa. Futebol, sou muito chegado, não. Sou legal, só os desenhos animados, mesmo e a novela. Aí vê se um joga o Botafogo ou o Criciúma. Aí vê se ninguém joga. Porque joga pela camisa. O meu pai não joga meu dinheiro, meu. Recuperação e a saída rápida para tentar. Motoqueiro fantasma. Eu gosto desse filme. A gente não tem a oportunidade de assistir um filme bom, né? Só passa um filme bom, é raro isso na televisão brasileira, né? E na presença de só passa hoje em dia só reportagem. E novela. O Brasil já está perdendo de 1-0. Vai perder de 2-0. Aí já vendo na terceira rodada, vai ser logo eliminado lá, igual a Copa. Aí eu achei que foi no lixo. Consertei, tá funcionando. Achei no lixo, abri ela, eu mesmo consertei ela, eu mesmo arrumei. Porque o juiz vai terminar o primeiro tempo. Ele já se ela, abri ela, mexi, ele viu uns 2 choquinhos só, achei um fio e colei do chiclete. Tá funcionando até agora? E é boa. Ninguém hoje em dia quer mais televisão desse jeito, não. Quer tela plana, quer... É só plano, esses negócios, que o mundo vai mudando. Coisa de barão. A imagem é limpa, é boa. E porque eu acho o seguinte, que todo mundo que mora na rua, qualquer um pode ter uma televisão. Olha o porte. Ninguém não pode porque é o seguinte, o governo está gastando energia de graça. Mas essa energia que passa a noite toda na rua, em claro, e claro, todo mundo também está pagando. Então eu preferi ligar no porte. Peguei e liguei no porte. Quando dá 6 horas da manhã eu desligo. Aí eu desligo não, o porte meio desliga, né? A força, não é desliga, né? Porque por mim eu ficar assistindo de noite, né? Expulsa. Se bobear, vai tirar o vermelho. Eu nasci bem aqui no Hospital do Dois Sul, viu? No seu não, desse hospital, assim. Meu pai foi nessa construção de Brasília. Minha mãe foi fazer, o mineiro era pouco manteiga e café na obra. Tanto que fez Brasília, não levaram nenhum mérito, né? Que eu acho que o Brasil é legal. É uma cidade boa, mas só que o Brasil é o seguinte. Eles tinham que ter uma coisa diferente. Eles tinham que tratar as pessoas mais, com mais amor, com mais carinho, principalmente os moleques de rua.
Não é todo moleque de rua que é ladrão, não, rapaz. Não é todo moleque de rua que é sem vergonha, não. Mas para a sociedade, todo mundo é igual. Não tem diferença de nenhum. Você passa no A4, todo mundo te olha o cara feio. Você vai na praia de ônibus, o ônibus não para. O ônibus para. Você tá com o dinheiro para pagar a condução e o cara não para. Você dá o sinal, ele vem de lá, fiz que para e vai embora. Vou buscar por lá o Felipe Coutinho, tocou pro outro Felipe. Pro Felipe Luiz, ele reclama. É discriminação. Esse nome mesmo, discriminação, porque... Discriminação. Porque é pessoas, como eu disse para você agora, tem pessoas que não têm amor pelo teu próximo. O governo, na minha realidade mesmo, não ajuda ninguém. Quando nós não pode. Ele ajuda a botar você dentro do albergue para ser mais bonito que o próprio presídio. Porque no albergue lá é pior do que o presídio. Lá rouba, estrupa, mata, faz tudo. Né? Nós faz janta de noite, nós... Almoça de dia, toma nossa boca da pinga, acabou? Acabou. Acabou mesmo? Acabou. Firmino perdeu depois que a Colômbia deu o gol. Tem dia que você tá, tem dia que quando tá chovendo mesmo, você tem que procurar um buraco pra você se esconder. Porque ninguém debaixo do bloco deixa dormir. Nem vai passar a chuva. Já pega e já expulsa logo. Porque se a gente for coisar pra coisar, se coisar, dormir debaixo do negócio desse aqui também deixa, que também o guarda também não deixa. Aí a gente tem que ir direto pro viaduto. Pela passarela aqui. Não tem a passarela? É, nós vamos pra lá dormir lá. Lá me molha. Tem que ter pelo menos um tratamento de pessoas pra tratar o alcoólico, mas tratar mesmo, mas dar força pra ele. Quem conversa não se dá força, não. É dar força pra ele, deixar ele pelo menos uns 15 dias. Porque o que vai querer é ficar uns 15 dias na clínica. Quero ver se ele não para ligeiro da cachaça. Passa rapidinho. Eu bebo, porque eu bebo, porque eu gosto de beber, mas o dia que eu quiser parar, eu paro. Aí você tem que andar no canto novo pra você ganhar prata. Se você ficar prata, você não ganha nada. Pedir, eu não vou pedir. Pedir, eu não vou pedir. Eu posso pedir o que eu comer, né? Roupa, o que comer, mais dinheiro, mas... Porque eu sei que eu vou beber o dinheiro. Nós não estamos bebendo, porque a pinga acabou, nós estamos passando mal. Mais dinheiro pra mim é casa, as coisas, eu quero não. Não, eu também, eu já acabei. Eu só quero só minha televisãozinha aberta, não me tome ela. Não. Porque você não tem nada, a única coisa que tu tem isso aqui. O que tu tem mais isso aqui? Só tem isso aqui, comigo isso aqui mesmo. Panela. O morador de rua roubou isso, o morador que de rua veio aqui. Por que não veio a pena que não de morte aqui que eles roubou dentro, porque se tinha pena de morte para aqui para dentro do Brasil, a primeiramente as pessoas, a maioria do que vai logo preso, é os filhos do doutor. Nunca peguei uma moeda de ninguém. Nem eu. Nunca precisei, não. Mais do que eu nunca olhado. Fui preso. Todo mundo na área, a Colômbia inteira se defende. É o último lance do jogo. Lá vem cruzamento. O Marque meia pelo alto. O jogo já tá acabando, já começa o filme. Então a vida é essa. A nossa vida é essa e a gente só quer o que é bom pra todos. Ponto centro do campo. Vibra muito o Peckerman. Vibram muito os torcedores. E começa a confusão. Fechou o tempo. O motoqueiro fantasma, espírito de vingança. Quando isso acontece, existe um lado bom.